Aí. Tu mijou na corda, cara? Quê? Tá molhada. Chupa, Marlon Fofoqueiro X9! Oi, Marlon Fofoqueiro! Toma, neném! Opa, vai homenagear o Oliveira não, cara? Não, o Oliveira se livrou dessa. Joga, gente! Tem que sair, o papel furado, aí. Vamos ver se vai cair. Vai, peludo. Magno. Vamos ver. Olha. Ih, olha. Olha esse vídeo, ó. Já veio com o papel furado. Sozinho, iluminho. Olha o lugar. Ai, Deus do céu. Ah, meu Deus, faltou pouco, hein? Vai mais pra lá, Domingo. Vai mais pra lá, assim, ó. Vai pegar fogo no balão, fia! Vai pegar fogo no balão, pegou fogo! Já era! Já era! Rupa caralho! Só morreu! É a pressa, mano! Ô Danilo, vai! Olha! Aí o moleque nadou na lama! Olha, balãozinho! Mano. Eu sorrio! Caralho, mano! O balão aqui do lado! Ó! O moleque lá pegou sozinho! Sozinho! Vai, Danilo! Vai, vai, vai! Olha lá! Aí, ó, ó, não chega, não chega. Eu vou dar a ponte. Beru. Aí, ó, chegamos na careca. Aí já era. Estourada, todo sanguentado, mas chegamos. Vou com a Vila União aí, ó. E aí, pô? Chegamos mais, o cara catou. Vai sair. Tá catando na nossa frente o balão aí, ó. Eu sim, e você também tem. Eu valo o seu ciúme. Xandão, hein? Detesto. Sou primeiro amor, talvez. Você tem amor, porque vai com o gago, vai, corre com o gago. Pega! Que chegada, hein? Nossa! Pega a bandeira, o cara catou já, mano. E aí, Ni, e aí, Ramute? Aí, Ramuteira, valeu por avisar, meu parceiro. Na grama. Você tá doido. E aí, Gustavo, dá um salve pro Ramute. É, Ramute, agradece. Salve, aí, salve, é nóis. E aí, Sérgio Noia? Mano, ó. E aí, Quinha? Aí, ó. Vai, caralho. Thank you.
Vai, caralho. Aí, vai lá. Cachorro, quase morreu, viado. Cachorro veio pra cima de mim. Viado. Balão aqui, na rua do Serra Alta, aqui na Pedro Melo. Aqui, filho. Mó balãozão, mano. Aí, moto pra caralho. Agora, mano, agora. Tô fazendo entrega. Mano, mó balãozão do São Jorge. Parecia até arrastão, mano. Parecia que o nego tava fugindo de assalto. Mano, muita moto. Aí, família, tá pego. Oi, Rita. 14 metrão aí, ó. Alô. Vamos que vamos, modeladão. Na grama. E Roger, meu parceiro, isso foi pra você. Nenê, Pereira, Gu, tropa toda aí, ó. E neguinho, tá ligado, mano? Você não pode faltar o salve, né? Ó. Na grama, sem nenhum raso, zero. Ó, adereço. Zero. E aí, Rafa, eu gosto, ó. De novo aqui, ó. Mesmo lugar. Oxi. Que é isso aqui? Que é isso aqui, rapaziada? Tá pego? É o que, Tael? É o que? Não pega, Tael? Meu Deus do céu. Eu não entendi. Sozinho, tá pego? Aí o AM aí, ó. Aí, ó. Aí, Dri. Pegadão, Rafael. 10 metros. Tamo junto, bichão. É soltura nóis. E resgate aí, rapaziada. O pessoal chegando aí agora. É nóis. Vixe, fio, já era. Cabeça na cabeça. Infelizmente o balão pelo visto queimou. Aí, Natan, é nossa bandeira. Peraí, parça, corta aqui, caralho. Corta pra ver se o balão aqui, porra. Aí, ó. Tá pego. Aí, Lu. Tá pago. O dia que nós não pegamos nada lá. Aí, ó. Dois hoje. Valeu. Valeu, Boninho. Odri, chupa. Arrombado do caralho. Alguém já pegou o balão assim? Hã? Que já é, ó. Terceiro. Que eu pego no mesmo lugar. Terceiro. Olha o outro vindo aí, caindo aí, ó. Olha o outro aí, ó. Olha lá o balão lá no chão, ó. Olha lá, ó. Vou pegar sozinho, moleque. Sem concorrência. Sem concorrência, moleque. É triste. 6 metrão sozinho, parceiro. Aí, ó, resgatado, turma da ponte. Vai falar grana pega, caralho. Olha aí. Olha os mano aí, ó. Da hora. Os mano resgatou dois ali, ó. Olha lá. Na água. Resgatou os dois. Nós resgatou esse aqui. Aí, ó, chegamos no resgate, ó. Nossa, o cara acabou de pegar a barrica aí, ó. Deu pros caras aí, ó. Por pouco, hein? Resgate do peão aí, ó. Só nós aí, ó. Caralho, morto mais uma vez. O malão deixou aceso ainda. Até enrolado aqui, ó. Porque eu não fui embora. Caindo, ó. Olha lá. Tá baixo vindo arrastando aí, ó. E não compensa sair daqui, parceiro. Se o balão sair daqui, o balão cai aqui, você é doido, moleque. Então vamos permanecer aqui mesmo, né? Sentadinho aqui, né? Enquanto o balão tá vindo ali, fala aí. Tá vindo, ó. Pertinho da casa do Hélito. O Hélito hoje olhando vendo as crianças. Não deu pra ver o balão. Aí, DG. Carecona aí, ó. Desceu na água, hein? Mais um pouquinho. Tá pega aí, ó. Careca de 10. Que pena, hein?
Olha o Lau aí, ó. Tá pego, ó. Solito, solito, ó. Aí, ó. Você é São Paulino, Lau? Não? Se não for, você já deixa pra mim guardar em casa isso daí já, ó. A bocona do menino aí, ó. Enroscou na árvore? Oi? Enroscou na árvore? Puta que lá merda. É um 10 metros, né? É um 10 metros, né? Aí, DG. Aí, Lucas. Mais um pego, ó. Aí, Roneizão. Aí, nas coxas, seu derrubado. Mais um aí, ó. Aí, Elielto. Olha os caras aí, ó. Da turma tudo aí, ó. Do grupo. Eu lá no resgate. E o Palito lá na rua. Aí, não adianta, hein? Não adianta, viu? Foi sozinho, viu? Bandeira tá pega do modelado de 10. A bandeira é nossa, a bandeira é nossa, sozinho. Aí, ó, o balão ficou ali, ó. Bandeira é nossa. Tiramos o sorteio do balão aí, ó. Enigma ficou com o balão aí, ó. Mano, ganhando o sorteio aí, o balão inteirão, ó. É nóis. Aí, ó. Inteiro, hein? A bandeirinha ali, sozinho. Olha os caras. Os caras pegaram o balão, hein? Bota aí, filho. Quase caiu fora do barco. Ô, devolve aí! Ô, oh, traz aqui pra nós sortear! Aqui dá pra ir reto aqui, ó, pra isso aí, ó. Aí, ó, peão 16 na minha cabeça. Só eu aqui no pasto, ó. Dá uma olhada. Ó, pastão. Só eu. Os caras me largaram e foram pra pista. Se eu der azar, ó. Se eu der azar, ele desce aqui. Vamos ver. Se for pra pista, os caras estão lá. Aí, ó. O balãozinho amigo pegou aí, ó. Cadê a porra? É isso aí, ó. Entre amigo também no balão aí. Aí, Lele. Meteoro. Olha o bitela aí, ó. As gaulinhas aí. Os caras pegaram tudinho, ó. Sozinho, mano. Aí, balãozão. Quantos metros tem esse balão aí, mano? Uns 15 metros. 15 metros, show aí. Olha o bitela aí, apagadinho. Não tá no chapéu, não? Não. Demorou. Valeu, valeu, mano. Aí. É, mano. Junto. Aí, aí, o balãozão do amigo aí. Show de bola. Aí, rapaziada, pra ele tá artinho resgate 8 aí, ó. Devagar, pra ter fogo. Não adianta fechar o balão. Aí, ó. Fala o morro, fala o morro. Deixa ele vir, viu? Dá um toquinho e ele vem. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó.